Há dois anos, Sueli Santos descobriu que estava com lupus, uma doença inflamatória autoimune que pode afetar múltiplos órgãos e tecidos, como pele, articulações, rins e cérebro. Com ela vieram outras complicações. A gente foi fazer o exame de les, e aí é onde que descobriu que eu tinha lupus. E através do lúpus, veio as outras, as outras quatro logo em seguida. Trite reumatoide. Síndrome de Jogren, é, síndrome de Reynolds e Overlap. Síndrome de Overlap. E também que desenvolveu a tireoide. E eu só tenho 50% de funcionamento pulmonar devido a essas doenças que atacou meu pulmão. As doenças não têm cura. E um dos remédios para o seu tratamento é a hidroxicloroquina. Ela relata que não está conseguindo nem pagando. A farmácia que manipulava falou que não tem mais a fórmula. E o governo que me cedia a medicação, de, a resposta deles para a minha medicação é que o remédio está sendo só mandado para o hospital. Para conseguir a medicação, ela chegou a fazer uma denúncia na Defensoria Pública e aguarda resultado. Segundo o secretário de saúde do município, a pandemia e a alta demanda foram fatores que contribuíram para a escassez desse tipo de medicação. Ela é de responsabilidade do governo do estado. Todos esses pacientes... De tratamento de lupus e outros tratamentos, ele vinham, é, vinha pela Regional de Saúde entregue pelo governo do Estado. Mas o que aconteceu? Com o controle do medicamento e com o uso também na, na pandemia, ele sumiu do mercado. Segundo a assessoria da Secretaria do Estado de Saúde, CESAL, o Estado já fez o pedido, porém a empresa não conseguiu atender devido à grande demanda. A previsão é para a primeira quinzena de agosto. Enquanto o remédio não aparece, pessoas como Sueli esperam e sentem dores. Se eu não tomo, é muita dor de cabeça, dor no corpo, dor nas juntas, incham bastante as pernas, incha bastante as juntas, dói muita dor nos pulmões, muita dor mesmo. Então realmente eu sou dependente dessa medicação.